Mala comigo, mala comigo. Estou a ir, estou a ir. Agora eu vou ficar a mala. Pegou o Benfica, mano? Sim. Ui. Está a apontar. Está aqui a mala, boa. Foi o Sérgio que marcou, mano. Eu vou gravar isto mesmo. Team eliminated. Round successful. Mala comigo, mala comigo. Sou eu, sou eu. Pegou o Benfica, mano? Sim. Ui. Está a apontar. Está aqui a mala, boa.
Vai! Tá apontado? Hey! Grande Avenger, baby!